Informação, o petróleo da era digital. Seu nome, seus dados, seus passos. O que parece de graça na internet pode ter um preço alto na sua vida. No Câmera Record de hoje, nossos repórteres investigam quais as armadilhas por trás de uma pergunta que aparece com frequência no celular e no computador. Você aceita? Vamos levar pra casa. Na loja de utensílios domésticos em Osasco, na Grande São Paulo, as panelas em promoção chamam a atenção de muita gente. Olha que legal, esse conjunto de panelas aqui, ó, montado com 7... Essa é daquela que não gruda, não? Isso, a qualidade dela tá boa pra caramba. As pessoas param. Algumas observam de longe. Outras chegam mais perto. Minha neta, quando ganhou uma, Elas deram 100, mas você não gruda nada. Ah, é? Mas e se só essa olhadinha sem compromisso já fosse suficiente para que aquela panela acompanhasse o seu caminho? Não, tá um preço bom. Eu vi que a senhora estava procurando, não quer levar uma vermelha? Informação é dinheiro. A senhora não estava dando olhada na panela vermelha, né? Vamos às ruas para fazer um experimento. Quando alguém demonstrava interesse pelo produto... Sabe se o preço está bom? Tá, porque ela é marca boa. Ah, é? As ofertas se multiplicavam. Olá, vocês não querem comprar uma panelinha? Uma frigideira? Acabaram de ver ali? Não, mas aqui, essa aqui tá melhor. Olá, tudo bem? Eu vi que vocês gostaram de panela. Não quer dar uma olhadinha? Não está interessado? Uma panela vermelha? Nem quem comprou a panela conseguiu fugir da propaganda insistente. Você estava comprando uma panela? Você quer comprar uma panela? Vamos comprar. Vocês acabaram de comprar? E vocês... Essa aqui? Olá, eu sei que a senhora gostou de panela. Acabei de comprar, amor. Já comprou? Comprou uma panela vermelha? Comprei logo duas. Vamos dizer que é mentira. Ah, eu vi que a senhora estava interessada em te oferecer. A abordagem surpreende. Ah, achei meio estranho, né? Mas enfim, sei lá. Será que não lembra alguma coisa? Tá como o Google, né? Você pesquisa alguma coisa e já aparece um monte de gente te oferecendo o mesmo produto. É isso mesmo. Simulamos na vida real o chamado retargeting. Muito usado no mundo virtual. Entrei num site, num e-commerce. Depois que você entrou, essa marca coloca um cookie, que é como um espião no seu computador. E eles ficam seguindo com anúncios. Isso serve para quê? Para a pessoa voltar e comprar. Esse aqui é um teste bem básico. Tá vendo? Eu vou procurar algum produto, relógio masculino, por exemplo. Tá vendo? Entro aqui, fiz um modelo, outro modelo. Ó, tá feito. Agora, cada vez que eu entrar na internet, eu vou ser bombardeado por empresas querendo me vender esses produtos. Ó, já apareceu aqui, ó, relógio. E essa estratégia, ela vai longe. Nos próximos dias, é só eu abrir o computador, vai aparecer na minha tela aqui, relógio pra eu comprar. É abusivo um pouco, às vezes, né? Incomoda bastante, né? Porque às vezes vem e-mail, meus e-mails vêm assim porque... De tanto que eles mandam, né? Você fica sendo perturbado por várias pessoas, aí você perde vontade de olhar o produto. Este é apenas um exemplo de como as empresas de internet coletam e usam os dados dos usuários. Cada ação online vira uma informação valiosa. Curtiu? Comentou? Compartilhou? Agora eles sabem um pouco mais sobre você. Então, o tempo todo, essas empresas coletam informação para oferecer produtos, serviços, enfim, para ganhar, lucrar com os dados pessoais. E aí a União Europeia tem até já virou um jargão, né? Que os dados pessoais são o petróleo do século XXI, né? Não é uma comparação absurda. O mercado de dados cresce a cada ano e já atinge cifras gigantescas. É que no Brasil a gente deve estar falando de pelo menos uns 20 bilhões de reais por ano associado à venda de dados como esses que a gente está falando.
Uma cobrança invisível por um serviço que só parece ser de graça. Existe uma velha frase que diz que quando você não paga por um produto, você é o produto. Se fosse assim, até que estava bom. Na verdade, é um pouco mais grave, um pouco mais sério. Você não é o produto, você é a massa do grande produto que é vendido. A quantidade de dados que aceitamos compartilhar é enorme. Mesmo assim, a fome das empresas não para de crescer. E muita gente suspeita que até o que falamos em conversas do dia a dia esteja sendo monitorado. Eu acho que o celular está me gravando, aí eu tipo, coloco ele virado ou com alguma coisa em cima, porque eu acho que está me gravando de alguma forma. No começo deste ano, a apresentadora Rafa Brites fez uma postagem perguntando: o seu celular também te escuta? Tudo que você fala aparece como propaganda depois? Muita gente se faz a mesma pergunta. Eu percebo que às vezes a gente fala algum assunto e parece que depois que a gente vai mexer nele, o assunto que a gente conversou aparece. Propaganda, por exemplo. Isso. O Facebook já veio a público para negar que escute nossas conversas. Mas especialistas garantem que com a tecnologia atual, não é impossível que isso aconteça. A partir do momento hoje que esses equipamentos todos têm comando de voz, eles estão ouvindo tudo que a gente está falando. Até porque se a gente der o comando correto, ele precisa executar alguma coisa. Então, se autorizou em algum momento, ele ouviu o que você está falando. Ainda não existem estudos que comprovem ou neguem que nossos celulares sejam espiões disfarçados. Mas um teste simples... Ok, Google. Pode te deixar com mais uma pulga atrás da orelha. Eu... O editor Rodrigo Fávero e a repórter investigativa Gabriela Pimentel vamos simular uma conversa sobre um assunto que não faz parte do nosso cotidiano. A gente vai fazer uma simulação como se a gente quisesse comprar móveis de escritório. Nenhum de nós aqui pesquisou móveis de escritório nem recentemente. Acho que, sei lá, eu acho que nunca pesquisei. Você já pesquisou? Não. Não? A gente vai deixar os telefones ligados, mas com todos os aplicativos fechados aqui. E a gente vai começar a conversar agora simulando uma compra de móveis para escritórios. Se a gente fosse montar um escritório, que móveis a gente precisaria? Cadeira de escritório. Que lojas vendem cadeira de escritório? Lojas de móveis. Lojas de móveis. Supermercado tem também, né? Tem, os maiores tem. Em hipermercado, né? Hipermercado. É, um hipermercado vai ter cadeira de escritório para vender. Sim. Para montar um escritório também, acho que... Computador. A gente precisa de um computador. Computador novo. Tem que ser barato. Depois de 15 minutos de conversa, enfatizando palavras-chave, checamos os celulares. E a primeira propaganda que aparece já dá um susto na gente. Apareceu? Apareceu. Você tinha pesquisado computador? Não? Era de foi um computador. Não encontramos publicidade de móveis de escritório, mas outro anúncio chama a nossa atenção. Apareceu? Não, apareceu de um hipermercado. Agora apareceu hipermercado para mim também. Aqui apareceu para mim hipermercado. Um hipermercado. A gente falou bastante, né? Nosso teste não tem qualquer valor científico. Mas não dá para negar que a suspeita de que os celulares escutam o que a gente fala é cada vez maior. A impressão que dá é que a gente foi ouvido, né? Exato. Mas o computador vai... Eu fiquei bem surpresa, porque eu não tinha... Eu nunca tinha pesquisado nada de computador. E aí eu falei bastante que a gente precisava comprar vários computadores. Baratos. Baratos. Em promoção ainda pra você. Acho que a resposta é simples. Se eu sei muito sobre você, eu tenho poder sobre você. Se eu sei muito sobre você, eu consigo te fazer uma sugestão que você está mais propenso a aceitar. Em nota, o Google diz... Os dados são essenciais para oferecermos nossos serviços, como busca, Gmail e Google Maps. Essa é uma responsabilidade que levamos muito a sério. Nós mantemos as informações de nossos usuários privadas e seguras. O Facebook afirma: nossa política de dados oferece uma visão clara de como nossos produtos funcionam e quais são os direitos das pessoas que usam a plataforma.